O Centro de Convenções Atlantic City possui o maior e mais moderno espaço para a realização de diversos tipos de eventos. Temos capela para casamento e batizado. Contamos com 11 espaços climatizados e semi-climatizados com capacidade de 300 a 18 mil pessoas. Faça aqui a sua confraternização de final de ano. Centro de Convenções Atlantic City, referência no Norte e Nordeste.